final de semana chegou e você já sabe que tem La Fiesta no programa toda manhã. E hoje a gente está aqui na Escola Marinalva Soares para conferir uma peça super animada da galera que vai apresentar aqui para essa turma. E todo mundo aqui na plateia quer falar comigo. Vocês querem falar comigo? Mas vão falar. Então bora lá, Bené. Quem é que eu vou escolher para dar entrevista aqui para mim? Essa daqui, minha filha tá gostando. Já viu assistir alguma peça antes? Não? Só ontem. Ontem veio. Veio. Gostou de ontem? Gostei. E sobre o quê? Sobre a bruxinha. E a bruxinha era boa ou má? Era boa. E a peça? Foi muito boa também. Muito bem. Você veio também pra peça? Sim. Gostou? Sim. E você gostou? Gostou, rapaz? Gostei. Muito bem. Todo mundo gostando da peça. Vocês também vieram assistir a peça ontem? E a de hoje, estou animado também? Você conhece algum ator que vai estar ali hoje? Quem? Cabeça. Qual é o nome do ator? Olha, o Bruno também, meu xará. Bruno de quem? Real. Meu nome é Cristo. Cresci sem religião, sem pai para me dar conselho, sem amigo e sem irmão. Minha mãe muito velha, cheia de mágoa no coração. Tadinho do bichinho. Vamos falar agora com quem é responsável por essa garotada que vai apresentar essa peça, que é a Érica. Érica, como é que foi a preparação desses jovens alunos para hoje estar aqui mostrando para esse público, que tem muita gente aqui, para conferir essa peça? Árdua. Uma preparação realmente árdua. A gente tem muitos elementos nesse espetáculo. Nós temos a puxada de rede, né? Que a gente teve que ter um trabalho cenográfico, né? Coreográfico. A gente começa com um cordel, né? Também. E aí a gente teve também todo aquele trabalho de corporal, marcação de cena. Uma história bem dramática. Ela é dramática, né? Até mesmo o próprio cordel, né? Já começa assim, é leve, mas já começa já inserindo, mostrando o que vem aí já na própria peça. E a gente está muito curioso para ver o trabalho desses meninos, então vamos curtir? Vamos curtir. Nesse momento aqui nos bastidores a galera fica em silêncio, atenta, pra saber a sua hora de entrar, não é verdade? Fica aqui quietinha pra saber a hora que tem que entrar. É isso mesmo, a minha tá tímida, mas tem muita galera aqui animada. Minha filha é quem na peça? Eu sou Chiquinha. É o quê? É uma criança da aldeia. Da aldeia, que é o brinquedinho dela. É. Oh, mas é fofinho. Quem mais aqui? Você é quem? Sarapia. É o quê na peça? Eu sou um homem, pescador. Pescador. Aí pesca algum peixe bom ali? Vai pescar. Vai pescar. Vai. Vai. Tem minha outra galera aqui. Bota isso na cabeça, equilibra mesmo. Faz aí o teste que eu quero ver. Vai, vai ser que equilibra. Olha aí, ficou bom. Mas consegue andar? Vambora. Ele é o cabeça de cuia? Faz o que ali de mal? Alguma coisa? Mata minha mãe. É, bem mal. O que mais? Só isso, e muito sofrimento. Muito sofrimento. Na verdade, você sofre o que tanto ali? Bastante burro. De quem? Dos pescadores. Dos pescadores. Aí você se revolta e matou a sua mãe, porque ela também não era tão boazinha com você. Ela me incentivava muito, ela brigava muito comigo, me xingava, me chamava de monstro. Aí teve uma parte que eu cansei e foi o jeito. Mas no caso, gente, aqui é a personagem, né? A mamãe de casa é tudo bem. É ótimo, né? Então manda um beijo, mãe, te amo. Mãe, vai querendo isso, eu te amo. E chegou a hora de eu mostrar meu look pra vocês, espero que vocês gostem. Afinal, vocês já sabem que é lá da Edna Confecções. Eu estou usando essa camisa muito linda da Smolden e também essa calça que você só vai encontrar lá na Edna Confecções. Vocês estão vendo esses looks maravilhosos? Então, meninas, vocês vão encontrar lá na Edna Confecções. Então não perca tempo e visite. Olha como essa modelo aí tá linda. Edna Confecções, viva no mundo da moda. Então vamos pra lá, Bené, corre, vai! Tipo a mente do cabeça de cuia. A consciência dele. A consciência. Aí tem dois lados, mulher e o homem, porque é ficar com raiva. É. Muito bem, boa sorte pra vocês.
E a gente está mostrando aqui para vocês a peça, que está muito legal. Vamos acompanhar aí, galera. O povo que não acredita em história de pescador.